Olha lá, vai todo mundo na mesma reta. Eu vou afunilando. Ó, pode. Então já quebra de novo. Na pista, 800 metros feminino. Atenção, participantes, o arremesso do peso feminino. Compareçam ao setor da prova. Olha lá, todos vão entrar na mesma raia. E também, salto de distância feminino. Compareçam ao setor da prova. Arremesso do peso feminino e salto de distância Sara. Feminino. Bora, Carol! Vamos, Ju! Bora, Ju! Vamos, Natália, Carol! Bora, Carol! Vamos, Ju! Bora! Bora! Vamos! Bora, Carol! Bora, Juliana! Martins de São José do Rio Preto e Alex Ribeiro da Costa de Ribeirão Preto. Alessandra de Lima Araújo, Ana Paula Borges da Silva. Olha. Fiscais, inspetores de. Inspetores de. Barreira, agora o terceiro furo. Bora, Carol! Bora, Carol! Fala pra frente! Bora, Carol! Não,
Chega aqui, senta aquela coisa, ó. Bora, Ju! Vamos de Sara! Vai, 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 vamos, Ju! Sara! Pega, pega, pega! Vamos, Ju! Vamos, vamos, Ju! Força, força, força! Força! Ju! Força, força! Bora, bora, bora! Bora, Ju! Vai, Ju! Vai, Ju! Vai, Ju! Vai, Ju! Na pista, primeira série, os 400 metros sobre barreiras masculinas. Prova ser realizada em 3 séries, sendo uma série da primeira divisão e 2 séries da segunda divisão. Lembrando que estamos recebendo as confirmações das provas do período da tarde.